Estou aqui em Liverpool, na Inglaterra, e vou fazer um react experimentando o lanche vegano que eles têm aqui na Inglaterra inteira, do Subway. Será que é bom? Vem comigo que a gente vai ver agora no episódio. Não vou ficar que nem esse idiota aqui no YouTube que fica mandando você se inscrever no canal, porque você já sabe das suas obrigações. Então pega, clica aqui na caveirinha e já se inscreve na porra da sineta para receber toda semana a notificação no seu celular dos vídeos novos do Vegetarirango. Fala, família Vegetarirango, eu tô aqui em frente de um sub, hein? Em Liverpool, na Inglaterra. Pra quem não sabe onde fica Liverpool, a terra dos Beatles. E eu vou fazer um react experimentando o lanche vegano que tem aqui no Subway. Na verdade, tem duas opções veganas aqui no Subway da Inglaterra, que é o lanche tradicional com um tipo como se fosse um hambúrguer. Eles chamam aqui de pâté, alguma coisa assim. Mas é, na verdade, um hambúrguer de legumes, como se fosse um nuggets grande de legumes. E tem também uma outra opção que é tipo como se fosse um wrap com esse mesmo nugget de legumes, meio no formato de um hambúrguer, meio retangular, com guacamole e tudo mais. Deixa eu mostrar pra você como que é. Essa aqui da direita é a opção vegana do Subway, que é uma nova opção, que nem tem no Brasil isso aí, que é tipo, ó, there is under wrapped, deixa eu ver pra trás aqui, né? Ó, é uma massa de wrap, ó, new vegan garlic aioli. Na verdade eles chamam de pâté, pasty. Como que chama isso aqui, Luciano? Pâté. Que na verdade é como se fosse um hambúrguer. Aqui na foto ele tá mais bonito do que é realmente o que eu vi ali. Mas enfim, é uma opção vegana do caralho. E eles têm também guacamole nesse wrap. Eu ia experimentar esse aí, mas na verdade eu vou experimentar o lanche tradicional para mostrar o que seria ele com um lanche tradicional. Mas você vendo que aqui na Inglaterra, fora do Brasil, tem outras opções veganas. E para quem não sabe, o Subway é a maior rede de lanchonetes do mundo. Mais do que Bob's, mais do que McDonald's e tudo mais. Então eu acho que não mais do que é obrigação eles terem um hambúrguer vegano. Então, não que seja hambúrguer, mas é um lanche. Então vamos lá provar essa porra. Chega de falar. Então essas aqui são as opções veganas. Ó, a vegan option aqui é aquela mesmo que tá lá fora, né? O pão aqui que é vegano mesmo. É, eu perguntei. Isso aqui é hard Italian? É Italian. It's just hard Italian and Italian vegan. Yeah. E esse aqui é o pâté, que é de legumes e tudo mais. What vegetables are there? Carrot, peas, peppers, and it's like a heaven as well. Ah, yeah. Where is the vegan salsa here? It's on the vegan right there. Oh, yeah. All the names are on there. Mmm, the new salsas. Ó, tô falando que aquele ali, vegan garlic aioli, é um molho vegano. E olha que legal, aqui ó, eles falam que esse com vizinho é sweet roll for vegans. Olha só aqui como eles estão sendo educados, mas qual que é o sweet roll for vegans aqui? Ah, é. Ó, esse aqui, ó, garlic aioli, é teu vizinho. Ah, ó, vinaigrette dressing, sriracha. Sweet onion, tá bem apagadinho aqui, né? Ó, esse aqui que é de ketchup, esse brown sauce, salsa é molho, né? Sweet chili, olha, quase todos são, cara, que legal. No Brasil não é essa merda, velho. Que merda, né, velho? Você vê, olha, quase todos aqui são veganos, no Brasil é o contrário. No Brasil já tem dois ou três que você pode escolher. Ó, agora ela já fez o lanche ali, olha que bonitinho que ele tá. Né? Agora, it would be a little bit of all. Um pouquinho de vegetais de cada um. You know that in Brazil, just two or three sauces are vegan. Yeah, we have chili, hot chili. Yeah. You know if there's sweet vegan too? Yeah, no. Sweet chili? No. Some. Não, não. Os doces não são veganos, infelizmente. Obrigada. Se eu tivesse. Sim, obrigada. Sim, vegan aioli. It would be sriracha. Sim, yeah, sim, yeah, sriracha. O que é bom? Quer ver? Would you like any chili flakes? Yeah, chili, I like chili. Vou colocar um pouquinho de pimenta. Se tem um esfíncter frouxo, já sabe, né?
Also, we have some washed tomatoes. Yeah, it's included. Yeah? Yeah, it would be. What is this? Crispy onions. Oh, it would be. Caralho, olha, tem um negocinho de tomate, tem um negocinho de cebola crispy. Olha que loucura, cara. We usually have bacon, when we sold out of bacon, we usually have bacon filled. What is this? Beetroot. Pickles. It's like pickled beetroot. Pickles. Beetroot? Yeah. Ah, beetroot pickles. Ah, I like. But we haven't got any. Yeah. No, we've got both. Olha que legal, um pickles de beterraba, cara. Acabou, por exemplo, não vai ficar outro lá. Oh, I never saw before this kind of pickles. Yeah, it's nice. Oh, eu pedi lanche, é R$3,80, só o lanche, né? Mas aí se você pega uma água, ele já te deu uma batatinha e aí sai £5. Se você converter, vai ficar R$25, mas não sei pra converter, né? É como se fosse R$5 a mais da vida. Então vamos comer aqui, porque estamos aqui pra comer, estamos aqui pra conversar. Olha só, ei, cara, já abri do lado errado, ia fazer merda aqui, ó. Ó, eu escolhi, bom, vocês viram que eu escolhi, né? Escolhi um pão Italian Hearts. Ó, tá bonito, cara. Eu tô impressionado, porque, meu, aqui tem opções que eu nunca pensava que ia ter num Subway. Ainda tem aquela outra opção lá do wrap. Poderia escolher também, mas eu falei, vou escolher o pão tradicional para ver qual é que é o pão. E, meu, diferente do Brasil, aqui, olha só que gostoso. Cara, tá muito bonito esse lanche. Aliás, uma daquele aioli, eu acho que é uma maionese vegana, tá? Porque, ó, você tá vendo que tem um molhinho branco. E ao contrário do Brasil, tem mais molho vegano aqui do que molho normal. No Brasil, é tudo molho que tem leite, tem queijo, tem ovo, uma merda. Então, vamos comer isso aqui pra ver se é bom mesmo. Vamos comer. Eu só gosto de picles, né? Mas é bom. Essa carne aqui é muito boa. Eu não sei direito o que tem aqui, né? Vegano, foda-se, estou comendo. Dá a impressão que tem tipo uma soja assim. Tem. Eu vou depois pesquisar e vou colocar aqui pra você ver. Então, basicamente tem, é apimentado. Que eu já gostei, né? Tem brócolis, tem cenoura e é bom, cara, é bom. What's your YouTube called? What? What's your YouTube called? YouTube called? I subscribe. Oh, man. Vegetarian. Sorry? Hungry. Sorry? What means come okay, sorry? It's in Portuguese. Okay, you type. Subscribe here, motherfucker. Subscribe here. Subscribe here. I tell all my friends subscribe. Oh, thank you. Subscribe me on Instagram too. Oh, you have Instagram? Yeah. When? You'll be famous. Yes, I'm famous. No, you'll be. I shot my Snapchat. Yeah. I need to finish. Yes, just a minute. Cara, muito bom. Eu acho que essa carninha aqui tá realmente foda. Ô, Subway daí do Brasil, vocês têm que parar de ficar com o cu dando bote. Shout out my 247 brothers. Shout out my 247. Voltamos na casa chata do caralho. Puta que me pariu. Boy and boys. Caralho, puta molecada chata da. Puta molecada chata da porra. Puta que pariu. Bem, enfim, foda-se. Ô, Subway do Brasil. Vocês têm que parar de ficar com o cu dando bote e fazer uma porra num lanche pegando, caralho. Vocês estão esperando o quê? Ah, então, ó, um lanchinho bom desse aí,
já tem opções aí no Brasil que vocês podem fazer. Pessoal, vamos pressionar aí o Subway e outros estabelecimentos também que podem ter uma opção vegana. Great! tô ficando mais famoso aqui do que eu achava. Então, ó. Um beijo no cu com ele. Subway, se liga, hein? Uau!